É um belo vaso. Parabéns! Pelo quê? Comprando esse vaso, o senhor ganha esse passeio com acompanhante para a África. Não, obrigado. Tem certeza? Tenho sim. Cancelamento! Dá isso aqui! O que é que eu vou fazer com isso, hein? Aí, maninho, você quer ir pra África? Que droga eu vou fazer na África? Sei lá, quer ou não? Não, seu chato. Ah, mas eu sei quem vai querer ir. É sério? É. E você não vai me matar? Só se você me irritar. Agora vai pra sua casa que o passeio é amanhã de manhã. Bem menos gente do que achei que teria. Mas enfim, vamos que vamos. Vamos passar logo pelo Brasil pra pegar outro passageiro, no instante a gente chega na África. Estou ansioso. Lima! Chegamos, agora vamos fazer a pausa obrigatória pro café. Aí, por que tá aqui? Eu quero ver um Oronossar pessoalmente pro meu sobrinho. Ele desapareceu na divisa continental. Eu sinto muito. Mas, e você? Por que vem pra cá? Ai, ganhei um prêmio numa loja. Ué, Miraja, o que você tá fazendo aqui? Caos. É, vou indo nessa, meu irmão. Vamos nessa, pessoal. Tem muito caminhão ainda pela frente. Já estamos chegando, pessoal. Esses são os Cacharodontossauros, considerados por muitos os reis da África. Pois bem, vamos que vamos. Uranossauros, os dinossauros mais perigosos da África. Não são os carcarodontossauros? Ou os espinossauros? Os uranossauros são mais territoriais e agressivos. Antigamente eles viviam com os espinossauros, mas semana passada um deles destroçou um espinossauro, então resolvemos separá-los. Credo, vamos sair logo daqui. Ah não, eles estão presos, amigo. Pode ficar calmo. Mas há relatos de ataques de hipopótamos a civis. Sim, sim, mas só na natureza, não aqui na reserva. Esses bichos são monstros. Não fale isso, filho. São apenas animais. Nós aqui somos os monstros que tomamos seus territórios e os caçamos por esporte. Poxa, nunca tinha pensado por esse lado. Espinossauro, o maior carnívoro terrestre da história. Ué, mas cadê eles? Boa pergunta. Ô, cambada, vocês têm que ver isso. Essa não. Senhor, se acalme. Acelera esse ônibus. Vai. Ai, ai. Uau. Ah, esse é o nosso oásis, o lugar mais bonito da reserva. É o único lugar onde os animais se dão bem.
Ah, o que é aquilo? É o Messi, não tá vendo? Aquilo não, babaca. Aquilo. O meteoro. É uma incendiária. Corram para o ônibus. Poxa, muito obrigado por me ajudarem a recuperar os animais. Não tem de quê, meu bom. A propósito, achei um novo bichinho pra sua exposição. Agora prende ele bem pra ele não fugir, hein?